Olá, todo mundo do mundo! Eu sou a Dani Tomé e hoje eu tô aqui pra falar de séries. Acho que já deu pra perceber que eu sou louca por séries, né? E teve uma em especial que eu amei, que foi Prison Break. Na verdade, eu tenho uma relação de amor e ódio com essa série, assim. E quando eu soube que eles iam fazer uma nova temporada dessa série, todos esses sentimentos vieram à tona e eu fiquei, caraca, e agora? Calma que eu já te explico melhor essa relação, que eu volto já. Antes, vinheta nova, vai! Se você não conhece o enredo de Prison Break, vou fazer um resuminho rápido aqui pra você. O Michael comete um crime, ele rouba um banco para ir preso, mas tudo isso faz parte de um plano que ele mesmo bolou de ir parar na Fox River, que é uma cadeia de segurança máxima, onde ele pretende encontrar o irmão que foi injustamente condenado à morte e os dois fugirem da cadeia. É isso que move aí todo o começo dessa série. O Michael Scofield é um gênio e ele é arquiteto e, por coincidência, ele que projetou a cadeia aonde ele acabou indo parar. Então, pra ajudar no plano de fuga dele, o que que ele faz? Ele tatua por todo o corpo dele um mapa pra ajudar no plano de fuga dele, e é uma loucura. Eu me lembro até hoje que na primeira temporada tem um doidinho lá que acaba olhando aquelas tatuagens e percebe que aquilo ali não são só tatuagens, que aquilo é um mapa. E quem que é esse doidinho? Monroe! O Monroe da série Green. Inclusive, se você quiser assistir o vídeo que eu fiz sobre a série Green, é só clicar aqui. No meio dessa história toda, ele acaba se apaixonando pela Sarah, que é a médica lá da cadeia, e eles vivem uma história de amor, assim, bastante complicada. Dito isso, eu vou contar porque a minha relação de amor e ódio com essa história. Essa parte do vídeo tem spoiler, então se você não quiser estragar a sua surpresa, eu te recomendo adiantar o vídeo lá pra frente. Ela é incrível, toda a trama pra fugir da cadeia, o romance do Michael, da Sarah, os personagens que vão sendo inseridos naquela história, é tudo impecável, te deixa de queixo caído do começo ao fim. Até que então, no final da temporada, eles conseguem fugir da cadeia. É, uhul, muito bem. Mas como é que é o nome dessa série mesmo? Prison Break? Se no final da temporada eles já conseguiram fugir da cadeia, o que vai ser feito a segunda temporada? E é aí então que começa a minha relação um pouco confusa aí com essa série. A segunda temporada inteira, eles ficam do lado de fora da cadeia, tentando fugir do país, e aí surgem outras tramas, enfim, achei essa segunda temporada meia boa. Eis que então, pra terceira temporada, o que que eles resolvem? Tcharam! Michael Scofield é preso novamente, dessa vez no Panamá. Numa cadeia terrível, assustadora, bem diferente da Fox River, lá da primeira temporada. Essa temporada já foi melhor, mas por conta de uma greve que teve lá entre os roteiristas, ela acabou sendo bem mais curta do que o restante. Então ela acabou sendo um pouco prejudicada. O problema mesmo tá na quarta temporada. Quarta e última até então, né? Se você assistiu, você sabe que eles fizeram um filme, que era o encerramento, o fechamento da história. Só que eu, muito esperta, não sabia disso. Achei que era tipo um piloto, uma introdução, e fui assistindo loucamente lá e vi que tava acontecendo um monte de coisa. Falei, cara, que da hora! De repente, Michael Scofield morre. Não, como assim agora? O que vai ser feito dessa série? Como eles vão continuar? E foi então que eu me dei conta de que eu assisti o final da série antes de assistir o começo. Ai, que burro! Dá zero pra ele! A partir daí, é óbvio, pra mim perdeu toda a graça. Eu assisti a quarta temporada porque tinha que assistir, mas já sem nenhum entusiasmo, já sabia tudo que ia acontecer, já sabia que a Sarah não tinha morrido e que o Michael tinha morrido. Eis que em 2016 eles anunciam uma nova temporada de Prison Break. Meu, como assim? O Michael morreu? E agora? Como que eles vão dar continuidade a essa história? Que bosta, fala sério, né? Mas, como boa fã que sou, resolvi dar uma chance e assistir pelo menos um trailer. E... tcharam! Eis que então todo aquele amor voltou, o Michael está vivo! E agora eu vou ser obrigada a assistir pra saber como que isso aconteceu, né? Não tem uma data certinha ainda, mas os fãs já podem esperar para o início de 2017 o retorno da galerinha lá de Fox River, dessa vez tentando libertar o Michael de uma cadeia no Marrocos. Bom, eu vou acabar fazendo o esforço de ter que assistir, né? E aconselho que você assista também. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Você gostou da volta aí do Prison Break? Deixa aqui nos comentários, me dê a sua opinião. Se
você é fã de Prison Break e curte muito, muito, muito esse vídeo, vamos passar ele pra frente aí. Deixa aqui embaixo a sua opinião, comenta o que você tá achando, o que você espera aí dessa nova temporada. Vamos ver o que vem pela frente, né? E já sabe, se gostou, curte, compartilha e se inscreve no canal. É isso aí, valeu, tchau!